Baby Dog, uma escola profissionalizante de banho e tosa. Então você que quer abrir o seu próprio negócio, venha falar com o Toninho, porque você tem esse curso aqui para profissionalizar as pessoas, aprender a mexer com o animal, né, Toninho? É isso aí, nós somos a única escola do Brasil de curso profissionalizante de banho e tosa com um animal por aluno todos os dias. Você que quer abrir seu próprio negócio, liga para a Baby Dog, o telefone está aí no seu vídeo, ligue, nos procura, venha fazer um curso conosco e aprender o seu próprio negócio. A única escola do Brasil que tem um curso profissionalizante de banho e tosa com um cachorro por aluno todos os dias. É, e é importante também que eles ensinam aqui ao pessoal profissional a lidar com carinho o animal, né? E fazer o banho e tosa da melhor maneira possível. Então, um curso profissionalizante que dura quantos dias? 10 dias úteis, de segunda a sexta-feira, das 10 da manhã às 18 horas. E além disso, nós trabalhamos com todo o equipamento para banho e tosa. Você quer montar seu próprio negócio? Fala conosco que nós temos tudo para o banho e tosa. Pra quem quer montar um pet shop, então, né? Pode ligar para eles que eles têm tudo, tá? Os acessórios todos. Agora, esse curso normalmente custa quanto no mercado? R$800. Aqui na Baby Dog você vai pagar R$375, pagamento em duas vezes, 50% de entrada na hora da matrícula e cheque para 30 dias. Endereço aqui qual é? Rua Dr. Ricardo Gonçalves, 33, no Brás. Telefone? 6694-1587. Baby Dog.